O Brasil registrou recorde no volume de cargas transportadas por cabotagem, que é a navegação entre portos dentro de um mesmo país. Estudo da ANTAQ, a Agência Nacional de Transportes Aquaviários, mostra o maior crescimento dos últimos 10 anos, com destaque para as hidrovias da região norte. O transporte de cargas por meio de hidrovias teve um crescimento no país de mais de 10% nos primeiros meses de 2020, em comparação com 2019. No total, foram quase 40 milhões de toneladas transportadas no período. É o maior volume nesse tipo de navegação desde 2010. Os dados são do Estatístico Aquaviário, produzido pela Agência Nacional de Transportes Aquaviários, a ANTAQ. Esse é um indicador importante, né, porque ele combina a distância percorrida no transporte de carga com a tonelada útil transportada. Então, ele é, de fato, muito útil para avaliar a evolução do setor aquaviário, comparar diferentes modalidades de transporte e subsidiar políticas públicas. Pelo estudo, o corredor hidroviário do Norte teve o maior destaque. Nos últimos anos, a movimentação de grãos e de combustíveis líquidos vem contribuindo de forma considerável para a evolução do setor no país. Muita satisfação de ver esse incremento na utilização do Arco Norte. A gente sabe que é uma região com potencial ainda enorme, então é muito provável que a gente vá ver isso subindo ainda mais nos próximos anos, é assim que a gente espera.